Salve, salve, galera. Caçada do Sertão 5.5, quando vocês viram aí, esperinha de cutia, jacu e viado. Não deu viado, galera. Nem cutia. Mas foi um jacuzinho hoje de manhã. Deu pra me fazer o abate aí, galera. Não pode estar mostrando muito aí no canal, não. Minhas coisas aí, ó. Isso aí, galera. Não foi inscrito, se inscreva, deixa o like. E até o próximo vídeo. 32 aí. Aprovada, galera. E outra vez aí. Der certo, nós mata aí, viado. Aí nós posta, galera. Isso aí, galera. Deixa o like aí, galera. Pezinho de brindilo aqui, ó. Tá começando a cair, galera. Não tá caindo muito madura, não. Mas eles estão começando a comer já. Olha o jeito aí, ó. Isso aí, galera. Deixa o like. Caçador do Sertão 5.5. Não esqueça de se inscrever no canal. Isso aí, galera. Já cozinha já tratada aí. Que tem uns que ficam criticando, né, que a gente mata as coisas pra comer. Que nós mata só o que nós comemos. Brejinha aí, galera. Não foi inscrito no canal, se inscreva. Isso aí, galera. Inscreva no canal aí. Que vai ter mais vídeo aí, galera. Isso aí, galera. Já tratadinha aí, galera. Isso aí, galera. Até o próximo vídeo aí, Caçador do Sertão 5.5. Inscreva no canal aí, galera. E deixa o like.